Oi, oi, amigos, tudo bem? Sejam bem-vindos a um novo vídeo aqui em Espaço de Xiaomi's. Pessoal, eu sei, eu já falei anteriormente no outro vídeo que eu estava um pouquinho sumida aqui no canal, mas, gente, mais na frente eu explicarei um pouquinho para vocês o porquê. Eu estive fazendo algumas viagens no de turismo, fazendo alguns papéis, algumas documentações que preciso. Então, pessoal, espero que me entendam, mas eu documento um pouquinho algumas das coisas dos lugares que eu visitei. E um desses lugares onde eu estive foi a cidade de São Paulo, uma de minhas cidades favoritas aqui no Brasil, gente. Conheci alguns lugares que eu não tive a oportunidade de ir antes, né? A última vez que eu fui, conheci por fim a maravilhosa Avenida Paulista. Visitei o McMill, que fica nessa icônica avenida. Comi um pouco lá, conheci alguns lugares, conheci novas estações do metrô. Então, amigos, hoje vai ser mais que tudo um vídeo de um mini blog desses lugares que vi, comi e conheci. Mas antes de continuar com o vídeo, pessoal, convido vocês a me seguirem nas minhas redes sociais. Pode me seguir no meu Instagram para ler as coisas que eu posto diariamente, me conhecer mais um pouquinho, me escrever. Eu gosto sempre responder a vocês quando eu consigo, gente. Então, espero vocês lá. Bem-vindo ao canal, se é a primeira vez que tá assistindo um dos meus vídeos. Se tá gostando do vídeo, pode curtir, pode compartilhar com seus amigos. E se ainda não está inscrito, tá esperando o quê? Vai lá e se inscreve, amigo. Então, meus amigos, sem mais que dizer, vamos a começar com esse vídeo de hoje que está muito interessante, na grande cidade de São Paulo. Então, pessoal, começamos com a travessia de nossa viagem, né? Já estou aqui no aeroporto de São Paulo, mas como vocês poderão ver, esse daqui não é o aeroporto de Guarulhos ou Congonhas, que era o aeroporto que eu precisava de ir. Esse daqui é o aeroporto de Viracopos, Campinas. E acontece que, como coisa estranha, como sempre acontece comigo, teve um pequeno erro na hora de eu comprar as passagens e acabei até desembarcando, né, em Campinas, gente. E esse aeroporto daqui trouxe para mim muitas lembranças, já que esse foi um dos aeroportos onde eu fiz conexão na hora de vir, né, da fronteira da Venezuela para Rio de Janeiro, que é o lugar onde estou morando agora. Então, muitas boas lembranças aí dessa travessia minha. Mas pode ficar tranquilos, a aerolínea que eu utilizei foi a aerolínea Azul e eles dão uma passagem de ônibus como cortesia. Aí eu consegui pegar um ônibus deles dali do aeroporto de Viracopos até o aeroporto de Congonhas ou até a estação do metrô Barra Fundas de São Paulo. Eu peguei esse ônibus, né, já que aí eu fiquei me encontrar com meus amigos, era um ponto mais estratégico para todos. E aí estamos, pessoal. Eu tava já morta, mas foi muito legal a experiência. O ônibus foi muito confortável, muito bom, como qualquer outra viagem que você compra particular. Muito, muito ótimo. Mas, gente, finalmente na grande cidade de São Paulo, eu estava muito emocionada porque consegui conhecer a maravilhosa Avenida Paulista, que eu adorava tanto conhecer. As vezes anteriores que eu vim visitar São Paulo, não tive tempo de conhecer e realmente eu fiquei muito triste por isso, mas nesta viagem foi a primeira coisa que fiz. Foi o primeiro lugar que visitei e eu fiquei completamente apaixonada. Muitas pessoas me falaram que esse lugar daqui é muito mais bonito ainda de noite. E nos fins de semana também, fecham as ruas e tem vários postinhos onde vendem artesaninhas e coisas assim. Mas mesmo assim, um dia pela manhã, um dia de semana, também eu achei um lugar muito bonito e agradável visualmente e para andar também.
O clima estava bem frio, tá? Lembramos que estamos a meados de inverno e para mim, uma pessoa tropical que sempre esteve acostumado à praia e clima tropical, era muito, muito para mim, gente. Por isso eu tive que me comprar uma touca e umas luvas no metrô, porque eu não estava aguentando o frio, gente. Era uma coisa indescritível. Eu estava morrendo ali, mas muito emocionada por conhecer a cidade também, gente. Primeira vez que vim para cá em inverno, porque as últimas vezes que eu vim, ou as únicas, na verdade, eu sempre vinha na temporada de carnaval, janeiro, que é temporada de verão. E mesmo assim que seja temporada de verão, pra mim já era frio. Mas agora vim em São Paulo no inverno mesmo, olha, outro nível para mim, desço de serro, nossa. Muito difícil mesmo. Mas eu fiquei olhando as ruas, olha, uma maravilha, realmente. Eu gosto muito da arquitetura dessa cidade. Eu acho muito interessante, assim, olhar as coisas com olhos de turista, né? Como que eu sou. E, pois, aqui estou, no meio da Avenida Paulista, né? Eu tava aqui tentando tirar umas fotos. Um de meus amigos venezuelanos estava me acompanhando, tava aí tirando uma foto minha. E aí, como vocês me veem sorrindo e rindo, né? Eu tava apavorada e morta do medo. Porque não sei se acontece com vocês, gente. O fato que os carros passem tão perto de mim me deixa muito nervosa. E eu fico, olha, apavorada, então não conseguia tirar as fotos tranquilas. Gente, eu tava morrendo. Mas depois de tirar as fotinhas, sabe, para o feed do Instagram, a gente continuou andando, né? E entramos num parquezinho, né, dali do centro da cidade, que assim, as pessoas acostumam frequentar para passear as suas mascotas, seus pets, seus cachorrinhos. Mas a gente só foi para dar uma olhada mesmo, assim, nada demais. Gente, entramos aqui no Parque Central da cidade de São Paulo, né? Parece uma floresta mesmo isso aqui, né? Estamos andando um pouco, o clima tá bem gostosinho. É, realmente não planejava passear nesta viagem que eu tô fazendo, mas aproveitando que saí um pouquinho cedo das coisas que tinha que fazer, por que não, né? Andar por aqui, olha essa ponte lá. Bonito, né? Vamos ver. Tranquilo. Acho que gosto mais de vir a poeira, mas isso aqui tá bonito também. Ai, me dá medo. Ai, Alejandro, me dá medo. Deus mío. E aí, eu tava apavorada porque eu sentia que esse passamão era muito baixinho, sabe? Eu sentia que eu podia cair, não sei. Quando eu estou em lugares altos, eu sofro de vértigo e eu sinto que o chão tá me chamando como um imã, sabe? Por isso que eu fico muito nervosa. Eu detesto as alturas. Eu sou muito nervosa, gente. Eu tenho medo de muitas coisas que eu posso dizer. Mas a felicidade continua, gente. Depois de tanto andar na rua, chegamos ao famoso Mac Meal, que é uma tradição, né, dessa grande franquia de comida rápida, fast food, né, como falam aqui no Brasil. Ela, quando chegaram para a sucursal número 1000 aqui no Brasil, eles fizeram essa versão, edição especial. Olha que bonita, que arquitetura tão linda, gente, eu adorei. Infelizmente, né, tinha um homem trabalhando ali, fazendo manutenção, né, não culpo ele, tá fazendo o seu trabalho. Mas, puxa, foi difícil, assim, tirei as fotos, mas ele tava aparecendo. Gente, vamos entrar aqui o Mac Meal pra ver como é que é por dentro, tô curiosa. Bom. Caraca, gente, eu me senti numa casa presidencial, assim, a casa do presidente do McDonald's. Não sei como dizer para vocês. É uma versão muito chique e eu tava curiosa, será que os preços aqui serão diferentes? Ou é o mesmo preço que em todos os lados? Tem edições especial de comida aqui? É a comida mais cara, mais barata, não sei, então eu
Na verdade, estava até sem fome, mas eu entrei por curiosidade mesmo para ver como era a experiência. Vi que tinha um McCafé, mas eu também vi isso em outros lugares do McDonald's aqui no Brasil, né? E como é de costume aqui, você pode pedir você mesmo. E você escolhe, né, na tela as opções que eles têm, as ofertas. E eu tomei meu tempo, né, para olhar detalhadamente para tudo, para ver se o cardápio era exatamente o mesmo dos outros McDonald's que eu já frequentava, se os preços eram os mesmos. E até onde eu vi, tudo era parecido, só tinha uma seção especial de combos. É McMeal, assim, como que edições especiais do McMeal. Mas pelo que eu vi, realmente é a mesma experiência que nós outros, só que você tem o privilégio que está no Mac número 1000 do Brasil. É isso. Assim de simples, gente. Então a gente pediu nossa ordem e subiu pelas escadas, né, para detalhar o prédio desde cima, desde baixo, para ver tudo, né? Eu tava assim, uma experiência muito bonita, gente, muito chique. Olha esse hambúrguer gigante aí, olha. Até bateu a fome. Eu perdi uma coisa pequena, umas nuggets só, porque realmente, gente, eu tava sem fome. Eu já tinha comido recentemente. Então, vamos ver se sai diferente. Essa é a mil. Essa tremenda frente. Vamos ver se sai diferente, mas que missa aí, né? Se é a mesma coisa. Olha, tá. Não é briga. Sabe igual, porque com qualquer outro mais me quedo. Solo es el local número. Mas, gente, foi isso. Essa foi a experiência no McMeal. Realmente é muito bonito, prédio, tem muitos lugares para você tirar fotos lindas para seu feed. Mas a experiência é a mesma que em qualquer outro McDonald's que você possa achar no Brasil. Mas foi muito bom, eu gostei. Depois aí a gente saiu, né? Mas eu já tinha que voltar, né, para Rio de Janeiro. Realmente eu fui para São Paulo e só fiquei um dia. Tipo, eu cheguei uma segunda-feira, fiquei na terça-feira fazendo minhas coisas e já na quarta-feira estava voltando cedinho para Rio de Janeiro. Então eu peguei o metrô, né, para ir até o aeroporto de Guarulhos, que ele me deixaria no aeroporto de Santos Dumont, onde aí eu pegaria ônibus para a minha cidade. Gente, olha, a experiência do metrô de São Paulo é maravilhosa, eu adoro, assim. Eu acho tão artística a estrutura do metrô. E em vídeos anteriores, muitos de vocês me falaram: nossa, você gosta do transporte público de São Paulo, porque você não esteve em horários assim frequentados pelas pessoas que saem do trabalho. E, gente, sim, eu frequentei mesmo o metrô em horários fortes, tanto em São Paulo como no Rio de Janeiro. E mesmo assim, gente, em comparação com minhas experiências na Venezuela, eu acho uma coisa aceitável. Muitas pessoas, sim, em tempos de pandemia não é o ideal, né? Mas em outros tempos, em tempos normais, para mim é ótimo, né? Assim, deixando o corona de um lado, né? Mas enfim, gente, eu já tive que voltar para minha terra, para... Não, minha terra não, Rio de Janeiro, onde estou morando atualmente, né? Campos dos Goytacazes. E é isso, gente. Estava aí no trem, esperando para partir. E aí tá indo. Tchau, tchau, São Paulo. Saudade de você. Eu espero vir mais seguido aqui, te conhecer mais ainda. Isso, finalmente cheguei à estação do metrô do aeroporto e você gratuitamente tem direito a pegar um desses ônibus que estão ali atrás, né? E ele te deixa no terminal onde você vai pegar seu avião. Então,
Já uma vez que eu estive ali, já estava pronta para embarcar e chegar até minha maravilhosa Rio de Janeiro, gente. Olha o céu tão lindo. Uma de minhas coisas favoritas, e porque eu amo sempre me sentar na parte da janela, é ter a oportunidade de olhar esse céu tão bonito. E olha esse atardecer, esse amanhecer, essas cores. Um céu maravilhoso. E finalmente estamos aqui de volta em território carioca, pessoal. Que bonito. Saudade do calorzinho também, porque me estava congelando em São Paulo, gente. Muito frio mesmo. Aqui pelo menos já é um fresquinho tropical mais adaptável. Então, amigos, isso foi tudo pelo vídeo de hoje. Espero que gostaram, se cuidam muito e nos vemos num próximo vídeo aqui em Espaço de Showmes, pessoal. Continuem assistindo, não se preocupem, eu vou me normalizar com a sequência dos meus vídeos. Eu prometo, gente, paciência. Beijo pra vocês e nos vemos na próxima semana. Tchau, tchau!